Moçambique, cá estamos nós. Eu sou Fred Ossias, este é o maior show das redes sociais, este é o maior show do Facebook, este é o maior show do YouTube. Olha, nós queremos lhe agradecer por ter vindo fazer parte aqui do nosso programa. Fui muito combatida porque as pessoas não entenderam. Ninguém sentou para saber como é que a Liga surge. O resto das pessoas encontraram a liga feita. E depois é que vem a embaixada da Dinamarca, oferece-me um cheque de 100 mil dólares okay. E eu recuso a levar porque eu não sabia o que fazer. Nas redes sociais corria de que ela já está há muito tempo, é vitalícia, quer não sei o que. Não percebiam que a liga havia de morrer e a liga morreu. Acreditaram que eu roubei dinheiro das pessoas. Outras quase que eram violadores. Sério? Sim, se você vai tratar um problema, é uma mulher, e o advogado pede para dormir contigo, o que é que tu acha? Sabe, a história da liga, só Deus é que vai dar justiça. Não percebi como é que conseguiu esse juiz, segundo dizem, como é que conseguiu dar-lhes razão e entregar-lhes a sede que me custou. 1.750.000 dólares. Humilharam-me numa reunião. Ainda me disse, tens palavra para dizer alguma coisa? Eu não conseguia fazer. Esta miúda, na minha casa, ficou quase 30 dias ou mais. Não conseguia acordar de manhã para varrer o quintal. Não lavava o prato. Como é que ela é cega? Se ela anda sozinha à noite. Deu-te golpe, admita? Sim, com um tal de namorado. Deram-me um golpe. Ah, deram espera. Um bilhete a mim. Esta miúda não está bem. A Edmilza tirou o dinheiro sozinha no banco. Como é que tirou, doutor? Aldrabou. Porque esta miúda, quando não tem pessoas, ela vê. Basta você estar perto, ela não vê. Eu não estou a dizer que ela não é cega, mas eu tenho dúvidas. Para tomar banho, era difícil esta. E tomar banho. E eu dizia, eu não sei que miúda é esta. A minha casa sai água quente. Tinha dificuldades em ir tomar banho. Cheirava mal o quarto. Dela? Dela. Cheirava que mal? Era o meu quarto que eu dei a ela. Por não querer tomar banho, não querer lavar, não querer fazer nada. Só chamar para comer.